görüş bulmuşum var. Aşkın tarafı da seçilemez. Tem discutido sobre Swarupa Brahma. Natureza eterna da alma é servo de Krishna. Com o nosso corpo material, a gente pode aceitar forma, sabor, cheiro nesse mundo material. Da mesma forma, nos sentidos espirituais, a jiva pode saborear essa raça transcendental. Esquecer a sua própria sarupa é o primeiro anarta da entidade viva. A gente está ouvindo sobre isso. Desculpa, é a primeira aparada. O significado de das é servo. Servir a suprema verdade absoluta, Brajanana Shima Sundra, é a coisa mais elevada para uma entidade viva. Mas nós esquecemos esse serviço a Krishna e viemos a esse mundo material. Estamos sofrendo os três tipos de miséria que maia. Então, nós estamos sofrendo queimando esses três tipos de misérias. Às vezes você está fazendo atividades piedosas, punya karma, às vezes atividades pecaminosas, papa karma. Então, através de Papa e Punya, às vezes você vai até Swarga Loka, desfrutando em Swarga Loka. A felicidade de Swarga Loka vem até esse mundo. Então a gente vem para essa terra, para o planeta Terra e novamente. Novamente começa a realizar Papa e Punya. Às vezes, por conta das atividades pecaminosas, você vai para o inferno. Então você tem que sofrer no inferno. E depois de estar no inferno, você volta para esse mundo de novo. फिर पुनः जो है परिपाप परिपूर्ण उसी पर
Então novamente você faz Papa e Punha. Então assim vai indo. Às vezes você é o servo, outras vezes você é o rei, às vezes você é rico, às vezes você é pobre. Então, isso já está acontecendo desde tempos imemoriais. Mas indo dessa forma, quando você encontra esse sábio doutor médico, você recebe um mantra, dele, que é uma medicina. Então você se torna livre de Maya, gradualmente fazendo bhajana. Você vai obter a realização da sua forma espiritual. Então os acharyas dizem, há muitos estágios. Sadhana Siddhi. Então, Bhava Siddhi. Então, Swarup Siddhi. Então, Vastu Siddhi. E por último, Parikara Siddhi. Se tornar próximo de Krishna, se encontrar com Krishna no mundo transcendental, você obtém. Você pode obter a associação dos Nityasiddha Parikaras. A gente não pode fazer só Tantra Seva, serviço independente. Se você vai ao mundo transcendental, você não pode fazer serviço independente, só Tantra Seva. Qual é o seu serviço? Anugatya Mai Seva, sempre sobre a guia. Os Nitya Parikara de Krishna, os associados eternos de Krishna, Nanda Dashoda Subalu Shridam, Shrimati Radhika Lalita, etc. As Mandiris também. Eles podem fazer um tipo de serviço independente para Radha Govinda, mas quando a diva se torna liberada desse mundo e vai até Goloka Vrindavana, qual é o serviço que eles vão fazer para Radha Govinda lá? Um serviço que vai estar sempre sobre a guia dos associados eternos. Por exemplo, alguém está em Sakyarasa, ou seja, ele vai servir sobre a guia de Subalu Shridam, dos outros Sakas. Se alguém está em Vatsalyarasa, essa pessoa vai servir sobre a guia de Nanda e Yashoda. Se alguém está em Madhuriraça, então essa pessoa vai servir sobre a guia de Radha, Lalita, Vishaka, sobre a guia das Gopis. Devaki, ela está em... é para quem vai para Mathura Dwarka. Então, servindo sobre a guia de Devaki é Vatsalya misturado com opulência.
Se serve sobreguiado de Bakim. Isso é vatsalha misturado com opulência. Então as divas nesse mundo, isso é para as divas nesse mundo material, quando elas vão para o mundo transcendental, você tem que servir sobre a guia. E os Nitya Parikaras, os associados eternos de Krishna, eles são a manifestação da Swarupa Shakti de Krishna. Eles fazem Satantra Mai Seva, esse serviço independente. Dois tipos de serviço: Satantra Mai Seva, serviço independente, Anugatya Mai Seva, serviço sobre guia. Satantra Mai Seva é para Nitya Parikaras, associados eternos. E Anugatya Mai Seva sobre a guia dos Parikaras. Anugatya Mai Seva são para aqueles que foram liberados desse mundo material. Por exemplo, se você for a Goloka Vrindavana, você poderá ser vestido material, mas como vai ser o seu serviço? Sobre a guia de Lalita Rupa Manjari, dessa forma você vai servir. Dois tipos de serviço, não esqueçam. Um é Nikat Gata Seva e o outro é Nikat Gata Seva, significa quando você faz algum serviço muito próximo. Nikat Gata Seva significa isso. E o outro é Durgata Seva. Nirkata Gata Seva significa um serviço muito perto. Servir próximo. Nota Durgata Seva. Você serve um pouco de distância. Por exemplo, você tem que fazer uma guilhana pela deidade. Para fazer a guilhana precisa de flores. Então, para pegar as flores, para fazer a guirlanda, eles mandam você pegar essas flores. Então, você serve sobre a guia de Rupa Mandiri. Rupa Mandiri vai dizer para você: vai lá e colete flores para fazer a guirlanda. Então, você vai fazer essa guirlanda. Então quando você finaliza a guirlanda, você vai dar nas mãos de Rupa Mandiri, e Rupa Mandiri vai decorar a Shrimati Radhika, o seu cabelo, não? Decorar o seu cabelo, o coque, arrumar o coque dela com as flores. Mas às vezes, misericordiosamente, Rupa Mandiri e outras sacas, elas dão a chance para você poder fazer isso. É muito raro, mas às vezes elas dão essa chance para você poder fazer esse serviço próximo. Às vezes elas dão misericórdia e dão essa chance. Mas não, isso não acontece sempre, não. Geralmente você vai servir mais distante. Os Nidiparikaras vão fazer esse serviço mais próximo. Por exemplo, Gopichandana. Por exemplo, você vai fazer a pasta de sândalo. Você vai pegar o sândalo e vai fazer uma pasta. Então você traz essa pasta de sândalo, também cúrcuma, cânfora e guru e cúrcuma. Sim. São essas quatro coisas, juntam-se muito fragrantes. É uma fragrância muito boa. Então você esfrega o sândalo para fazer a pasta.
você entregar isso pra Lilita Devir, pra mãe dele. Então, e elas vão fazer essa decoração, este material de cã. Muitos tipos de vichara. Algum dia eu explico mais. Servi sobre a guia de Jyotishvari, a líder do grupo. Muitos tipos de vichara estão sendo explicados. Narottam Das Thakur, ele também explica. Então, Narottam Das Thakur falando: quando meu Gurudev, Lokanath Das Goswami, Narottam Das Thakur está dizendo muito, de maneira muito humilde, ele está dizendo: quando ele me pegará pelas mãos e me levará até os pés de lótus, assim então me oferecendo para o Pamanjari. Todas essas saques, prana saque, priya saque, prana prasta saque, todos os tipos de saques, todas as normas saques como Lalita e etc. Sobre a guia delas, você está apto a aprender como servir. Srila Bhaktivedanta Thakur explica nesse kita, o que ele diz? Essa boa fortuna vai vir ao meu coração. Então, Lalita Devi, ela vai me aceitar. Então, pela ordem de Lalita Devi, eu poderei servir. Então, essa forma você vai aprender Shiksha significa aprender, ser treinado. Antes de você servir, você deve ser treinado como fazer isso. Então, você tem que ser treinado em tudo. Até mesmo para você varrer, existe um treino para isso. Como fazer guirlanda?
também tem um treino para isso. Tudo. Tudo antes você deve ser treinado. Quando você passa nesse treinamento, então você se torna apto a servir. Como nesse mundo, por exemplo. Você é treinado durante uns 6 meses e aí você vai lutar na batalha. Primeiro você é treinado. Você passa por um treinamento. Então todos, na verdade, devem ser treinados. Então, no estágio condicionado, estágio condicionado, como você pode obter esse serviço? Mas quando você realizar a sua forma, não é? A gente está dizendo Krishna Das. Krishna Das significa servo de Krishna. Significa que você tem que servir a Krishna. Oh, nós somos servos de Shrimati Radhika. Krishna Das. Sevika. Radha Sevika. Servas, né? Servo no sentido feminino. Servo. Então, os espirituais são sempre absurdos no serviço. Srila Bhaktivinoda Thakur está explicando que a diva no mundo transcendental, ela está tão absurda nesse serviço, ela na verdade nem sabe o que, que é o mundo material, o que, que é o mundo material, o que, que são as divas que estão sofrendo. Ela nem sabe de tão absurda que ela está nesse serviço. A gente está nesse mundo, então a gente está vendo quantas pessoas estão sofrendo. Eu estou sofrendo, desfrutando. Outros também estão nessa mesma condição. Mas nesse mundo, no mundo transcendental, todo mundo está simplesmente, completamente absorto no serviço a Krishna. De manhã até a noite, de tarde para noite, de noite para manhã, 24 horas. Apenas servindo, durada, Govinda, completamente absorto. No livro, Shri Krishna Bhavanamrita, é explicado no livro dos Goswamis. Por ler esses livros e por ouvir Harikatha, você vai sentir muita bem-aventurança, sem tempo para pensar em coisas materiais. O que está acontecendo? O que está acontecendo lá? Você não vai ficar pensando nisso, você vai ficar simplesmente absorto no seu próprio bhajana. Duas coisas no bhajana. Uma coisa é utkanta, avidez e absorção. Se você tem muita avidez para alcançar algo, você também você deve ter muita avidez para alcançar algo e também muita absorção. Essa forma no mundo transcendental, Goloka Vrindavana, todos esses parikaras associados, todos eles estão servindo completamente absortos. Então, logo pela manhã, noite, antes de ser manhã ainda. Desculpa, de noite até de manhã até de noite, servindo. Quantos tipos de serviço, como eu posso descrever? Por exemplo, Nishanta Lila. Todo mundo servindo.
Dessa forma, Srila Bhaktivinoda Thakur, nesse livro, Bhajana Rahasya, no primeiro capítulo, a primeira joia, ele está descrevendo esse livro é tão lindo, Bhajana Rahasya, esse livro. Gurudev, ele costumava falar esse livro várias e várias vezes, Bhajana Rahasya. Se alguém tem gosto em Bhajana Ruti, deve estudar novamente, Bhajana Rahasya, dois livros, Bhajana Rahasya e Madhurya Kadambini. Madhurya Kadambini, esse livro está completamente cheio de Siddhanta, de Srila Vishnu Chakravarti Pada e Bhajana Rahasya. Esse livro ele também está cheio de Tata Siddhanta e Rasa Madhurya. Então a essência desse Madhurya Kadambini, Srila Bhaktivinoda, ele pegou essa... Ele pegou essa essência e mostrou em Bhajana Rahasya. Assim, tava dois tipos de shirada. Desculpa, dois tipos de sadaka. Jata Rati Sadaka e Ajata Rati Sadaka. Ajata Rati Sadaka é um sadaka que não tem ainda rati, mas jata rati significa o sadaka que já tem esse rati no seu coração. Mas esses dois tipos de sadakas, eles podem ler esse livro e serão beneficiados por isso. Dessa forma, novamente, você deve ler e estudar, ouvir Bhajana Rahasya. Esses dois livros você deve ler novamente. Madhurya Kadambini e Bhajana Rahasya. Muito belos esses livros. Se você ler Bhajana Rahasya, automaticamente Madhurya Kadambini ele virá. Porque Srila Bhaktivinoda Thakur, o que ele fez? Esse Bhajana Rahasya ele tem Rasa Madhurya mais, mas ele vai nutrir o Tattva Siddhanta. Para nutrir esse Tattva Siddhanta, ele pegou essas citações do Madhurya Kadambini, Shirada, Sadhusanga, Anatanivriti, Shakti Bhava, Prema. Há muitos estágios de Prema. No livro de Madhurya Kadambini está explicado ainda mais. Madhurya Kadambini de Bhajana Rahasya, na verdade, se você ler Bhajana Rahasya também, você vai ver tudo que está em Madhurya Kadambini. Se você está lendo Bhajana Rahasya, ao mesmo tempo que você está lendo Madhurya Kadambini, porque Madhurya Kadambini está dentro do Bhajana Rahasya. Muito belo. A diva do estágio condicionado, como depois de realizar a sua sarupa, ela vai para Goloka Vrindavan Dham, mundo transcendental. E obtém esse serviço a Radha Govinda. Então,
linguagem da raça descreve como você pode ficar livre de anartas. Porque no coração do Sadhaka ainda tem anartas, luxúria, ira, ilusão, apego, inveja, desejo por fama, reputação, lava buddha pratishta. Então, você não pode realizar a sua própria forma. Lá e Buda Pratishta, eles são... Então, Buda e Pratishta, eles são como ervas daninhas, você tem que cortar. Por exemplo, um agricultor, ele planta, ele coloca uma planta na terra, no campo, então ele joga muitas sementes para obter essa planta. Vocês já viram isso? Quando você planta, às vezes uma grama bem pequenininha aparece ali do lado. Então algumas pessoas, elas não conseguem diferenciar qual dessas gramas está vindo da semente, né, e qual é uma erva daninha. Mas uma pessoa que ela é expert, ela consegue reconhecer que aquilo na verdade é uma erva daninha, então ela retira aquilo. Então, da mesma forma, Sadhaka, fazendo bhajana, então Sadhaka, ele também... ele tem que se livrar dessas anartas, como essas ervas daninhas. Mas se você não sabe o que é anarta, o que é arta, se você não sabe o que é necessário e o que não é, você não tem a discriminação necessária para poder remover isso. Por isso que você deve saber sobre tudo isso. Então, Srila Bhaktivinoda Thakur, nesse livro, ele escreveu os anartas um por um. Ele descreveu quantos tipos de anartas tem no nosso coração, 4 tipos de anartas. Então, primeiro nós estamos falando sobre Sarupabram. Primeiro Sarupabram. Nós esquecemos sobre o nosso próprio Sarupa. E agora a gente está vagando nesse mundo material. Swarupa Brahma, Tattva Brahma tem 4. É dividido em 4. 4 tipos. 4 tipos de ilusão. Quais são? Swarupa Brahma, Paratattva Brahma, Sadhan Brahma, Rupa Bhajana Virodhi Brahma. Essas são as 4 divisões. Brahma significa ilusão. Aquilo que não é verdade. A gente está pensando que é verdade. Se você está na escuridão, caminhando na escuridão, se você vê alguma coisa muito... uma corda grande na escuridão, você sente medo quando você olha de início, né? Porque parece, isso se parece com uma cobra. Mas quando você coloca ali uma tocha ou algo que ilumine, você vê que na verdade não é uma cobra, era simplesmente uma corda. Então isso é ilusão, pensar que uma corda é a cobra. Então essa luz é o quê? Quando o seu coração é iluminado por esse conhecimento... conhecimento é o quê? Como a luz. Uma lâmpada de ghee. Uma lamparina de ghee. Então essa luz... ela faz com que essa escuridão seja removida. Então você vai
até essa realização. Gyana Dipena significa o conhecimento é como a luz. Dipka, ou seja, uma lamparina de ghee. Dasyata significa manifestar. Então a verdade se manifesta através do conhecimento. Srila Bhaktivinoda Thakur está dizendo: Swarupa Brahma é chamado de Tattva Brahma. Se você não sabe sobre a sua Chit Swarup. Sua forma transcendental, você não pode realizar isso. Então, se você obtém esse serviço a Krishna, você vê que na verdade a sua forma é ser a serva eterna de Krishna. Então, quando você recebe esse corpo, você pensa que essa identidade, quando você tem essa concepção aqui nesse mundo, você pensa que você é desfrutador. Esse é o nosso primeiro anarta. Você pensar que é o desfrutador. Porque na verdade você não é o desfrutador. Você deve saber sobre duas palavras: enjoy. O desfrutador e o desfrutado. Apenas Bhagavan é enjoyer, o desfrutador. Exceto por Deus, todos os outros que existem além disso, além de Deus, são aquilo que é desfrutado por Deus. Krishna é chamado de Supremo Desfrutador. Ou Desfrutador Supremo. Ele é o único Purusha, o único desfrutador. Bhukta significa desfrutador. Quem é? Param Purush Krishna. Swayam Bhagavan Krishna. Todos os restos são servos. Brita também significa servos. Mesmo, até mesmo Shrimati Radhika, que ela também é serva de Shri Krishna. Shrimati Radhika está sempre servindo Krishna. Ela dá prazer para Krishna de diversas formas. Porque o nome de Shrimati Radhika é Radhini. Radhini Shakti. Desculpa, ela também chama de Radhini Shakti. Porque ela dá prazer a Krishna, a potência de prazer. Ela está sempre dando prazer a Krishna. Então também Madhura Rasa significa Radhika.
Shakti, adică Hladini Shakti. Hladini significa bem-aventurança. Ela é essa potência de prazer do Senhor. Ela dá todo tipo de prazer para Deus. Então Shrimati Radhika sabe. Quem mais sabe o coração de Krishna? Quem está apto a servir da melhor forma? Aquela pessoa que sabe o coração de quem está servindo, de quem ela serve. Se você conhece o coração, então você está apto a fazer o serviço de maneira completa. Assim como o guru diz para o discípulo, traga água. Mas que água você quer beber? Se você não sabe... Melhor, que tipo de água a pessoa quer beber? Por outra forma. Se você não sabe qual água trazer, você não... Isso não é serviço. O guru, na verdade, queria água fria. Aí o discípulo traz água quente ou água morna. Ou o guru quer água morna, o discípulo quer queria água gelada. Desculpa, o discípulo traz água gelada, o guru queria água morna, ele traz água morna e o guru queria água gelada. Então isso na verdade não é serviço. Você deve conhecer o coração, então você vai poder servir completamente. Você deve saber o coração, conhecer o coração dessa pessoa. Servindo e servindo novamente, novamente, pela misericórdia daquela pessoa que você está servindo, você vai estar apto a realizar isso. Realizar o coração dessa pessoa, não é? Por isso do dia, Narasimha Maharaj, ele disse: como deve ser o servo? Purana, servo. Purana. Purana Sevaka significa que é um Sevaka que ele já está servindo há muito tempo. Alguém que já é perito, sabe, veterano naquele tipo de serviço. Porque quando uma pessoa nova, você tem que treinar. Mas quando o treinamento acaba, essa pessoa vai embora correndo, aí vem uma outra pessoa, você tem que treinar tudo de novo. Nossa, o Gurudeva costumava dizer um kata, olhe. Você deve aprender e ir até três mães. Três mães. Ah, desculpa, três cabeças. Uma pessoa... Você tem que ter alguém que tenha três cabeças. Se você quer aprender, você vai até essa pessoa que tem três cabeças. Mas quem tem três cabeças? Todo mundo só tem uma. Se você vai, essa pessoa que tem três cabeças, você vai aprender dessa pessoa. Quem tem três cabeças? Pessoas velhas, pessoas antigas. Quais são essas três cabeças? Eles estão tão corcunda de fazer esse serviço. Ela está tão corcunda que a cabeça dela já está quase assim, tão baixa na altura do joelho. Então é dois joelhos e uma cabeça, três cabeças. Se você vai ao médico, você deve ir a um médico antigo também, experiente. Porque ele vai ter visto tanto tipo de doença que ele vai poder te ajudar. Um médico novo, tudo bem, ele estudou bastante. Entende? Um médico novo, ele não tem tanta experiência. Então, se ele pegar alguma coisa que ele não sabe, algum caso, ele vai ter que ir até um outro doutor mais velho. Perto da minha vila tinha um doutor. Hoje era o que eu tenho que ter.
Só de ver você, ele sabia que tipo de doença você tinha. Só de olhar, ele dizia tudo pra você. Sabe quando uma pessoa falava assim, ah não, pra você não tem salvação. Sabe quando a pessoa fala isso? Pra você não tem salvação não, a verdade. Sabe quando a pessoa fala a verdade? Desculpa. Então, ele na verdade falava, ele era muito sincero, ele já falava na cara se a pessoa ia ter salvação ou não pra doença dela. Isso foi... Tô dizendo de uma coisa 40 anos atrás. Ele tinha uns 90 anos. Ele era muito alto, um corpo grande. Então ele falava, toma essa medicina. Ele só olhava pra pessoa, já sabia que medicina tinha que tomar e dava. Ele não precisava nem pegar no pulso, ele só olhava pra pessoa, já via que tipo de doença que ela tinha e já dava o remédio que ela precisava tomar. Quanta experiência essa pessoa tinha? Ele falou, tá falando sobre a doutora Gurudev, falou o nome. Uma vez, uma pessoa... Até esse outro doutor que era muito famoso. Vedant Chandragaya. Em Bengal. Um doutor muito famoso na Bengal. Uma pessoa trouxe um paciente para esse médico muito famoso no Bengala. O médico falou assim, você que tá com a doença, não é essa pessoa que você trouxe. Você que tá com a doença. Você toma esse remédio, seu amigo tá bem. Ele só tem algum problema mental só. A pessoa às vezes pensa, ah, tô doente. Ai, tô doente. Como esse coronavírus agora tá acontecendo, né? Todo mundo com medo. Ah, vou pegar isso. Acho que eu tô com isso, acho que eu tô com aquilo. Todo mundo tá com medo ou não? Se alguém na sua família sabe. Às vezes o tempo muda um pouco e essa pessoa às vezes fica um pouco de tosse, um pouco de febre. Sabe, porque às vezes a temperatura tá mudando, assim, o tempo, né? Não é o vírus, às vezes é só uma mudança de temperatura. Então agora todo mundo tá com medo, muito medo. Não é? Fala se você tá com medo ou não. É uma epidemia, né? Epidemia em todo lugar. Você não tem, mas você tá com medo. Se alguém da sua família fica com febre, tossindo assim. A pessoa já tá tossindo há vários dias já. Já teve febre antes, mas qualquer coisa você já vai ficar com medo. Tossiu, você já vai ficar com medo. Suspeita. Aí você vai ficar com medo. Uma pessoa tá essa pessoa tá infectada pelo vírus. Até agora, se você for pro médico, os médicos estão com medo dos pacientes. Eles não querem nem ver a sua cara, ninguém mais quer ver a sua cara no hospital. Até os doutores, os médicos estão com medo. Então, se ele tinha um
em Siliguri tinha um médico. Esse Brahmacharya foi lá. Então, ele tava com um problema. Então, o que aconteceu agora aqui em Siliguri, um Brahmacharya, ele foi lá, e aí, porque o médico desconfiava que ele tava com coronavírus, o médico não queria nem ver, não queria nem tocar nessa pessoa. Que até o médico tava com medo. Você deve ser cuidadoso, ok. Você deve ser cuidadoso. Claro, claro, você deve ser cuidadoso. Deve lavar as mãos, os pés, limpar tudo, deixar tudo limpo, ficar limpo, né? Ficar um pouquinho distante um do outro, algum tipo de distância, né? De um pouquinho de distância um do outro, isso é bom. Então, todo mundo siga as regras, isso é bom. O governo ele gastou tanto dinheiro para essa doença. Na verdade, não é só o governo, o mundo inteiro, na verdade. Todos os governos de todo, do mundo todo, eles estão fazendo tanto, né, por conta dessa doença. Então, você também deve ter um pouco de atenção. Então, nós estamos falando sobre... O serviço próximo e o serviço um pouco à distância. Então, nós estamos falando sobre o que? Se você quer obter o conhecimento, você deve é uma pessoa que tem três cabeças. Shila Vamana Goswami Maharaj, Shila Gurudeva, ele costumava falar isso. Se você quer ter o conhecimento, você deve ir até uma pessoa que tem três cabeças. Qual que é o significado? Que essa pessoa ela tem a realização, ela tem a experiência. Essas pessoas mais velhas, elas têm essa experiência. Pessoas novas, elas não têm isso. Geralmente, não é? Entende? A pessoa já... Ela está fazendo o bhajan dela há muito tempo. Então ela tem esses anubhava, essas realizações. Só um é o disfrutador, que é Krishna, e todos os outros são servas, e todos dançam de acordo com o desejo de Krishna. Krishna é o disfrutador supremo. Da mesma Shrimati Radhika, ela também, ela não é desfrutadora, ela é desfrutada por Krishna. Ela tem esse monte de serviço por Krishna. Shrimati Radhika, ela sabe tudo sobre Krishna. Krishna pode fazer qualquer coisa. Shrimati Radhika sabe que ele é completamente controlado pelo prêmio dela. Dessa forma explicado o que é Radha. Então, Shrimati Radhika, ela mostra o serviço mais elevado para Krishna. Ninguém pode servir diretamente a Krishna, a gente serve sobre a guia de Shrimati Radhika.
a Jiva não pode servir diretamente a Krishna. Sobre a guia de Shmatirádhika, então você pode servir a Krishna. Ah, o Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada escreveu. Sobre a guia de Shmatirádhika, serviremos Krishna. Essa é a nossa meta mais elevada. Algumas pessoas querem dizer, não, quero servir diretamente Shmatirádhika. Na verdade, você não pode ter esse serviço. Por isso que Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada ele escreveu. Mirabai, ela não aceitou a guia de Shmatirádhika. Mirabai, Bhaktisiddhanta Prabhupada ele falou. Se você quer servir Krishna em Madhura Rasa, você tem que fazer sobre a guia de Shrimati Radhika. Você tem que aceitar a guia de Shrimati Radhika. Shrimad Bhagavatam também explica isso. Os Maharishis também, depois de verem o humor de Shrimati Radhika, então as rainhas de Dwarka, quando elas viram esse humor de Shrimati Radhika, elas ficaram ansiando para obter esse humor. Então Rukmini Satyabhama, todas essas rainhas de Dwarka, quando elas viram o humor de Shrimati Radhika e também ouviram sobre o humor dela, elas ficaram ávidas para ter esse humor no coração delas também. Estavam ansiando por isso. Krishna, ele mesmo, ele disse para as rainhas de Dwarka, Krishna disse. Às vezes de forma rude, às vezes de uma outra forma, Krishna está sempre dizendo isso. No décimo canto, eu penso que no capítulo 19, tudo isso está descrito. Então Krishna ele fala isso para elas, que Shrimati Radhika é a alma dele. Shrimati Radhika é minha alma, é isso que ele fala para elas. Então na verdade, se você quer servir, você deve servir sobre a guia de Shrimati Radhika. Então você tem que aceitar a guia de Shrimati Radhika. Se uma pessoa tem a realização de como servir, você deve servir sobre a guia dessa pessoa. Por exemplo, se você quer ser um bom médico, você deve ter um treinamento de um outro médico. Você deve servir sobre a guia de um outro médico que tem a experiência, o conhecimento. Então o mundo transcendental é da mesma forma. Se você quer servir Krishna, deve ser sobre a guia de Shrimati Radhika. Então o nosso dever mais elevado é servir Bishaya Vigraha Krishna sobre a guia de Ashraya Vigraha Shrimati Radhika. Geralmente muitas pessoas glorificam sobre Mirabai.
ela é muito famosa, mas Bhaktisiddhanta Prabhupada, ele disse, Mirabai, ela não fez Bhajanissada sobre a guia de Srimati Radhika. Então por isso, Bhaktisiddhanta Prabhupada, então, para o padre explicar nesse comentário, na verdade ela não é uma devota pura porque ela não aceitou a guia de Srimati Radhika. Muitas pessoas glorificam Mirabai, mas ela não é uma devota pura porque ela não aceitou a guia de Srimati Radhika. Então, sobre a guia de Srimati Radhika, que a gente pode obter serviço a Krishna em Vrindavana. Então, fazendo o bhajan, ele pretende a realização sobre a sua sarupa. Então, os cinco estados, eu disse sarupa siddhi, depois bhava siddhi, sarupa siddhi, vasta siddhi e, por último, você alcança esse estágio de parikara. Você se torna um associado. Não é tão fácil de obter serviço no mundo transcendental. Há muitos estágios no qual você deve cruzar. Primeiro, na verdade, você deve remover todos esses anadras do coração. Luxúria, ira, esse desejo por reconhecimento, fama, prestígio. Por isso você tem que estudar Manashiksha Upadishamrita Shikshastaka. Se você estudar esses livros, o Upadishamrita, se você nem estudou esses livros, você tem que aprender esses três livros: Upadishamrita, Shikshastaka e Manashiksha. Upadishamrita, Manashiksha e Shikshastaka. Você tem que estudar. Mas se você nem estudou isso, você não estudou nem esses três livros, o que eu vou falar para você? Você tem que memorizar todos os slokas desses livros. Está fazendo isso ou não? Se você não está nem estudando isso, como é que eu vou falar alguma coisa para vocês? Acho que o Gurudeva tem a Bhagavad Gita ali, ele está falando. Desculpa, não deu para pegar aqui o ponto. Então, cante menos, Harinam. Tudo bem, não é um problema. Você é jovem. Quando você é jovem, é muito fácil para aprender slokas. Mas quando você ficar velho, você pode ler 10 vezes um sloka, você não consegue memorizar. Quantos anos você tem? 20 anos? 12? Então, ok, quando você é jovem, você pode aprender muitos slokas. Depois, quando você ficar mais velho, isso vai se manifestar no seu coração. Agora, para lembrar esses slokas é muito difícil para memorizar. Mas quando você fica mais velho, cantando santos nomes, todos esses slokas automaticamente irão se manifestar no seu coração. Thank you.
Memorize slokas agora. Memorize esses slokas. Não desperdice o seu tempo. Sente-se sozinho. Cante os santos nomes. Logo pela manhã, cante os santos nomes. E memorize 1, 2, 3 slokas. Mas a verdade é que todo mundo agora tá o quê? Corona, corona. Ela só fica falando de corona o tempo todo, todo mundo. Duas pessoas estão sentadas, estão discutindo sobre o quê? Corona. Krishnadas significa que você é um servo eterno de Krishna. Até mesmo a Shrimati Radhika, ela pensa que ela é serva de Krishna. Hoje, ontem, a gente estava explicando como alcançar Manjari Bhava. Tem esse serviço próximo a esse serviço à distância. Segunda ilusão de Swarupa Brahma, Paritata Brahma, porque você não sabe o que é a verdade absoluta. Você não sabe nem o que é a dívida sobre a ilusão. Por exemplo, às vezes você pensa que esse semideus aqui é mais elevado, então você adora ele, né, Shiva e outros semideuses. Você não pode. Desculpa. Esses três semideuses são famosos: Brahma, Shiva e Vishnu. Mas quem é o mais elevado? Uma vez, os rishis. Eles estavam confusos. Entre os três, qual é o mais elevado? Então os monges estavam pensando sobre isso. Então cada um estava lendo uns versos das escrituras apontando quem era mais elevado. Por exemplo, aqueles que adoravam Vishnu falavam, o Vishnu é mais elevado. Aqueles que adoravam Shiva falavam, não, mas aqui está dizendo que Shiva é mais elevado. Aqueles que adoravam Brahma falavam, não, mas Brahma é mais elevado. E no, trazendo essas citações do Shastra. Então tem esses três devatas: devata da criação, Brahma, Vishnu, o devata que mantém esse universo, e Shivaji, o devata que destrói tudo. Então tem esses três semideuses, três deuses. Então, quem é o mais elevado? Então, nesse momento, Brigurishi, ele apareceu. Todos os rishis disseram para Brigo. Eles falaram, fizeram essa pergunta. Ele falou assim, já que eu volto, eu vou trazer a resposta. O que ele fez? Ele foi para Brahmaloka. Satyaloka. Brahmaji. Ele estava lá de pé. Brigo chegou lá e não prestou reverência. Brahmaji ficou irado. Ele falou assim, você não sabe a etiqueta não, você tem que prestar reverência para o seu pai. Porque Brigo é filho de Brahma. Se você, você vem aqui na minha frente, fica de pé, não presta reverência não. Então Brahma ficou irado. Então Brigo
Quando ele decidiu, Brahma, ele não é Bhagavan. Por quê? Porque ele tem esse ego de ser o Criador. Ele está sobre esse modo da paixão. Então ele chegou na frente de Shiva e também ficou na frente de Shiva. Shiva falou: "Ei, Brigo, você é meu irmão. Eu sou o irmão mais velho. Eu sou mais velho que você. O irmão mais velho, ele é como o pai. E você não tá dando honras pra mim, não? Não tá dando pranama. Não tá fazendo nenhuma oração. Só vem e fica parado na frente." E Gurisha também insultou ele. Então Shiva ficou irado. Pegou seu tridente e foi matar Brigo. Brigo fugiu daquele lugar e também pensou: Shivaji não é Bhagavan, porque ele tá no modo da tamoguna, no modo da ignorância. Então ele deixou aquele lugar e foi até Vaikuntha. A porta de Vaikuntha estava um pouquinho aberta. Então o Krishna estava falando com o Lakshmi Devi lá dentro. Então o Brigo disse: "O que ele fez?" Ele abriu a porta assim, com violência. Então Bhagavan estava assim, Jyoganidra, tipo meio dormindo. E Lakshmi Devi estava massageando os seus pés. Ele não disse nada. O que ele fez? Ele foi, deu uma voadora assim no peito de Vishnu. Ele acordou assim, assustado assim: "O que aconteceu?" Bhagavan: "O que aconteceu?" Aí Vishnu disse para Brigo: "Brigo, você machucou seu pé. Você machucou seu pé porque o meu peito, ele é como uma pedra muito duro. Se você chuta uma pedra, você vai machucar o seu pé. O meu peito, ele é como uma pedra muito duro, como um raio. Eu acho que o seu pé deve estar machucado. Deixa eu massagear o seu pé." O Brigo pensou, ele foi e anunciou: "Hari Nirguna Sakshat." Apenas Vishnu, ele está além dos modos da natureza. Ele está além de todos os gunas, todos os modos. Só em Bhagavan Shri Hari, ele não está controlado por Maya. O Brigo anunciou isso. Então Vishnu, ele é Paratattva. Então Brahma e Shiva, eles não são os mais elevados. Então Vishnu e Bhagavan. Vishnu e Bhagavan, ele tem dois sintomas. Uma pessoa disse: todos aqueles que são um Bhagavan tem essa marca dos pés de lótus de Brigurishi, porque ele chutou, então ficou essa marca. Então, também tem outra marca. Ele tem uma linha dourada no peito, que Lakshmi Devi é uma linha dourada no coração do Senhor. Então, com esses dois símbolos, na verdade, você pode reconhecer quem é Bhagavan. A pessoa fala: "Eu sou Bhagavan." Então você fala: "Deixa eu ver seu peito." Tira aí a camiseta, quero ver se no seu peito você tem essas marcas. Tira aí a curta, quero ver. Cadê a marca? Quero ver a marca. A marca do chute de Brigo e também essa linha dourada de Lakshmi Devi. Um
Os Vishnutadas Bhagavatata tem essa marca no peito. Se você não tem Tata Gyana, você vai adorar ficar adorando os semideuses. Qual é a sloka? Se você, é esse sloka que fala, né, da Bhagavad Gita, se você adora semideuses, você vai para o plano de semideuses. Se você adora os butas, você vai para o lugar onde os butas estão. Se você adora os antepassados, você vai para onde estão os antepassados. Então aqueles que adoram os semideuses vão para o planeta dos semideuses. Aqueles que adoram os fantasmas vão para o lugar dos fantasmas. E aqueles que... aquele que adora Krishna vai para a sua morada e nunca volta para esse mundo material. Mas depois de ir para diferentes planetas, você tem que voltar para esse mundo material. Mas aquela pessoa que vai para o planeta de Vishnu nunca mais volta para esse mundo material. Porque essa pessoa não tem muito conhecimento, ela adora muito semideuses. Então, esses outros loucos da Bhagavad Gita dizem: por que essas pessoas adoram esse monte de semideuses? Porque as pessoas têm muitos tipos de desejos materiais. Então elas não sabem o que é auspicioso e não auspicioso. Por isso elas adoram muito semideuses. Eles têm muitos desejos materiais. Então, eles ficam adorando esse semideus, semideus, mas na verdade esses semideus eles não podem dar o resultado que você quer. Porque na verdade, para eles darem um resultado que você quer, eles vão pegar esse resultado com o Vishnu. O Vishnu vai dar resultado. Mas esse fruto, se você pega ele, isso vai ter, você vai obter muito sofrimento. Por exemplo, uma pessoa ela quer ter um filho, então ela adora semideus para obter o filho. Mas quando o filho morre, essa pessoa fica triste. Mas se você ora para o Senhor, se você adora Vishnu, você pode pedir para Vishnu. Se você pede para Vishnu te dar um filho, então ele vai dar um filho que te dê um benefício. Os semideus eles podem te dar um filho, mas pode ser que esse filho seja um... tipo, ele pode ser que ele venha, seja cego, seja um bêbado. Eles vão dar qualquer filho, mas se você pede para Vishnu, ele vai te dar um bom filho. Por isso que Bhagavan, ele disse: me adore, eu vou dar tudo que você precisa. Se você quer um filho ou uma filha, se você quer um filho ou uma filha, você pode adorar Vishnu. As pessoas falam: ah, Vishnu não vai dar não. Não, ele não deu pra Lada, ele não deu pra Dhruva. As pessoas têm uma fé cega, não. O Bhagavan Vishnu, ele vai dar pra todo mundo. E ao mesmo tempo, ele vai te dar Bhagavad Bhakti. Por isso, todo mundo deve adorar Bhagavan Vishnu. Na história de Kadamarish, Bhagavatam. Ele estava adorando o Bhagavan Vishnu. Então Vishnu apareceu e falou: peço por uma bênção. E Kadambarish falou que era uma belíssima esposa. Ouvindo isso, o coração de Vishnu derreteu. Ele disse: você está fazendo bhajana para mim, pedindo coisas materiais. Algumas lágrimas caíram dos olhos de Vishnu, porque o coração dele se derreteu.
por isso veio o Binda Sarovara. Perto de Prayag, Binda Sarovara. Outra coragem é chamada de Binda Malava por causa dessa lila, da lágrima que caiu dos olhos de Vishnu. Falou, tudo bem. Você está pedindo por uma esposa? Tudo bem. Que tipo de esposa ele deu para ela? Assim, que esposa que ele deu? A Devahuti, né? Que depois veio nascer Bhagavan Kapila Deva. Então olha que tipo de esposa que ele deu. Então, se você quer alguma coisa, então peça para Vishnu. Então, nessa história de Kadambarishi, no Shrimad Bhagavatam, no terceiro canto, então, se você quer alguma bênção, quer alguma coisa, peça para Vishnu. Também Krishna disse: Krishna disse, aqueles que fazem bhajana para mim e pedem por coisas materiais, eu vou dar apenas sofrimento. Essas coisas materiais, elas são como veneno. Ninguém diz, vai para a mãe e dá a mãe, dá veneno para eu tomar. Você acha que a mãe vai dar veneno para o filho para tomar? Nunca. Então Vishnu, desculpa, Krishna, ele está dizendo esses loucos. Krishna, ele diz, eu sou inteligente, eu sei. Essa pessoa é tola, essa pessoa até é tola, está pedindo por coisas materiais. Como que eu posso dar isso para ele? Eu vou dar charanamrita, o néctar dos meus pés de lótus. Essa pessoa vai esquecer as coisas materiais. Não tome esse veneno, apenas tome esse néctar. Cante os santos nomes, faça a página. Então, isso é Paratattva, Suprema Verdade Absoluta, Krishna Stu Bhagavan Swayam. De acordo com o nosso Vichar, quem é Paratattva, Verdade Absoluta, Shrimati Radhika. Porque mesmo ela faz Krishna ficar... mexe com Krishna. De acordo com Tata Vichara, Krishna é mais elevado. De acordo com Rasa Vichara, é Shrimati Radhika. Outra ilusão. Você não sabe o que é Sadhya e Sadhana. Bhakti é Sadhya e Prema é Sadhya. Algumas divas, elas estão indo atrás de Mukti e outras coisas. Às vezes a Abada Diva, ela não sabe o que é Sadhana, não sabe o que é Sadhya. A Diva está vagando nesse mundo e ela não tem associação dos sadhus. Não está seguindo a instrução de um guru fidedigno. Ela não sabe nem o que é Sadhya, nem Sadhana. Sadhya é o quê?
a nossa meta mais elevada. Se você não segue o sadhana na prática, você nunca vai obter sadhya, a meta. Por estilo Bhaktivinoda Thakur, no Dasamala Tattva, ele escreve: você tem que memorizar esse sloka também. Quantas coisas tem que memorizar, hein? Gurudev, quanto que eu tenho que memorizar? Tenho que memorizar esse mundo sloka. Mas isso é Bhajana Sadhana pra você. Gurudev disse, você tem que memorizar esse sloka. Então esse sloka de Shri Bhakti Mutaku, e o sloka de Shri Aradyo Bhagavam. Logo de manhã se lembra desses loucos. Aprenda pela manhã, bem cedinho. Esses dois loucos, né? Amnaya Praha, Dashamula, do Jaivadharma. Todo Jaivadharma Granta está dentro desse Dashamula Tattva. E o outro é Aradyo Bhagavan Pratishatanaya. Muito importante. Na época da Shamala Tata. Shri Chaitanya Mahaprabhu, ele mesmo, que instrução ele deu para as entidades vivas? Amnaya significa evidência, Guru Parampara. As instruções dos Vedas é representada pelo Guru Parampara. Isso é Amnaya, a nossa evidência. Hari é para Tattva. Krishna, na verdade, é absoluta. Ela significa que ele rouba a mente de todas as entidades vivas. Mesmo a mente de Shimati Arika. Por isso, o nome dele é Hari. Qual é o Paramtata, a Suprema Verdade Absoluta? Hari. Quando nós falamos Hari, é referente a Krishna. Então, Swami Bhagavan Shri Krishna, ele é a Suprema Verdade Absoluta. De acordo com o Shastra, Krishna Prema é nossa sadhya e bhakti. Qual é a nossa meta? Krishna Prema. E o nosso sadhana é bhakti. Mas as badadivas, elas não sabem nem o que é sadhana, sadhya, porque elas não...
Então essa ilusão Sadhya Sadhana Brahma. Mas sem esse sadhana você nunca vai atingir o seu objetivo. Você não sabe nem o que é a sua meta, também não sabe nem qual é o processo para se praticar. Então boa afortunada é aquela diva que entende que bhakti é o processo mais elevado. Então sadhu sangha vai dar isso. O que eu falei? Que a prática é bhakti e sadhya é Krishna prema, a meta. Então, Ashvardha prema e Madhurya prema, dois tipos de prema, de amor. O amor das gopis é o mais elevado, é a nossa meta mais elevada, os acharyas explicam. O amor das gopis. Esse é o mojo doçura das gopis. É a meta mais elevada, esse amor de Shri Mata Radhika. Você tem que saber todos esses. Desculpa, ele está falando, se eu falar sobre Radharamananda Samvada, você não vai conseguir entender ele falando sobre o amor de Shrimati Radhika. Quando o seu coração está contaminado por filosofia mayavada, então o coração dessa entidade viva fica como? Fica contaminado, na verdade. Então você está muito longe dessa filosofia mayavada. Vou ter que trocar o microfone aqui rapidinho, peraí. Seu coração vai ficar duro se você ficar pensando sobre Brahma. Vou trocar o microfone aqui. Explica isso. A história de Sannyasi Thakur. Primeiro Shri Bhaktivinoda Thakur, ele está explicando sobre a sua vida. A vida de quem? De Sannyasi Thakur. Ele tinha estudado todos os shastras. E também ele tinha todos os títulos. Ficou baixo porque o celular está carregando, eu tive que tirar o microfone principal e agora estou usando o microfone do próprio celular, porque o celular está carregando porque está com bateria baixa. Pela misericórdia de Bhagavan, vou tentar falar um pouco mais alto. Então, pela misericórdia de Bhagavan, ele viu esse devoto estava fazendo kirtana. Hare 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 Ramo Hare Ramo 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 Hare Hare. Então, por ver esse santo, Sannyasi Thakur, ele ficou atraído. Porque ele tinha muito orgulho do seu conhecimento. Ele não dava respeito. Mas o sadhu passou por ele, muito elevado esse sadhu.
Quando ele desapareceu dos olhos de Sannyasthana, ele sentiu um arrependimento no coração. Por que eu não falei com ele? Então, a belíssima forma desse sábio e também o Kirtan que ele estava. Né? Esse Kirtan ficou ecoando na mente dele, pensando novamente e novamente. Então, ele começou a procurar por todo lado. Atrás desse sábado, então ele foi para Navadvipam. Então ele foi até. Qual o nome dele? O nome dele do Guru de Sannyasthakur? Pradyumna Brahmachari. Ele encontrou ele. Então ele tomou Diksha Mantra. E o nome dele ficou Vaishnava Das. Então ele virou um Tambakta, o nome da Bihari Lal. Então, mesmo esses Advaita Vadas, se eles tomam associação, se eles têm associação de um Shuddha Bhakta, eles podem obter essa posição mais elevada. Essas são as glórias de Sadhu Sangha. Lava Matra. Apenas por um momento, se o sábio da Altaxa para você, como o coração de Sannyasthakur mudou, ele abandonou esse cantar de Aham Brahmasmi e se tornou um Vaishnava. Jayavadeva mostra isso. A coisa mais perigosa para a gente são as ofensas aos Vaishnavas. Se você tem Vaishnava parada, é muito difícil de ser salvo. Muito perigoso. Tem diferença entre esses Brahma. Qual é a diferença entre Mayavadi e Brahmavadi? Na história de Samudra Garamaya, eu vou contar, ok? Ramanavami é dia 2 de abril, então amanhã eu vou contar a história de. Essa história. Então a diferença entre Brahmavada e Mayavada eu vou dizer amanhã. Vem? Ah, 2 horas de catar quase isso. 1 hora e meia.